Sangria do açude de Ingumbê. Que bênção. Olha que coisa mais linda. Tá lá. É porque já baixou aqui, ó. Aqui, tá lavando aqui, já baixou. Fazenda aqui em Ingumbê. Bênçãos. Tô aqui. Passar aqui por cima da parede. Descida, descendo aqui para Boa Esperança, Boa Vista. Poço de água. Essa parede aí é mesmo, vamos passar aqui.